Oi, gente. Hoje eu estou com um novo membro da coleção aqui. O ventilador de coluna Sky Power. O meu pai comprou ele numa loja, usado, né? Por R$50. Ele comprou alguns meses atrás. Ele já tá na minha coleção meses atrás também, né? Ele foi mandado para aquela loja porque ele estava com vários problemas. Daí, como não conseguiram arrumar, deixaram para vender, né? Ou deixaram guardado. Daí meu pai pegou ele, R$50. Eu vou mostrar os problemas que ele tava. O primeiro era o liga e desliga dele, que tava ruim. Daí eu troquei por um dimmer. O segundo era a bucha traseira dele desgastada. Daí eu troquei a parte traseira dele por o do meu ventilador queimado. Porque tava queimado, né? Não tinha mais jeito. Daí o terceiro problema era a oscilação dele, que tava ruim. Daí eu também troquei a oscilação dele pela oscilação do meu ventilador. Daí o quarto e último problema dele era aqui, que tava quebrado por dentro aqui. Daí ficava solto ele. Ficava balançando. Daí meu pai fez uma gambiarra aqui que deu super certo. Agora tá super preso. Agora ele tá funcionando perfeitamente. Aqui, ó. Parte do lado. Vou ligar ele aqui na mínima.